O espaço para os brinquedos nessa loja triplicou desde a última semana, reflexo da expectativa de aumento de vendas de pelo menos 10% para o Dia das Crianças. Para garantir estas vendas, a loja investiu em variedade e visibilidade dos produtos. A gente trabalha também não só com o consumidor que vem aqui, mas também a gente ajuda empresas que vêm fazer ações no Dia das Crianças para os filhos de funcionário. A gente tem também muitas pessoas que vêm fazer ação beneficente, então compram brinquedos para doação. Então a gente tenta ter a maior gama possível de brinquedos e de variedade de preço para atender todo esse público que a gente tem aqui na nossa cidade. Uma pesquisa do Sindicato do Comércio em Uberlândia entre 150 lojistas mostrou que não é só Estevão que está otimista com a data. De acordo com a pesquisa, a maioria dos lojistas espera que as vendas aumentem cerca de 20% em relação ao Dia das Crianças de 2013. Em relação ao consumo, os lojistas esperam que a maior parte dos consumidores gaste entre 70 e 100 reais. Esse comerciário, por exemplo, tem um teto de 100 reais para gastar com o presente do neto. Tem que estar correndo atrás antes para não acumular muito, né? Na chegada, né? No dia. Já pesquisou como é que estão os preços? Não, estou chegando agora. Estou começando agora e vamos ver até onde vamos. A boa expectativa entre os empresários chama a atenção depois de um Dia dos Namorados considerado fraco para o setor. Esse fato se dá porque realmente o comércio está reagindo, né? Nós estamos tendo agora uma questão do Dia das Crianças, tem muito um apelo emocional. Mas é como nós já dissemos, o comércio espera que o consumidor vá até a loja, mas ele vai estar preparado para negociar e disposto a pagar à vista. Isso para nós reflete na conscientização que o consumidor está tendo. Ele está com medo do endividamento, então ele faz a sua compra, ele procura dentro das suas condições financeiras, né?